Bom dia, gente! Sexta-feira! Sexta-feira é assim, já começa com dança, já começa com alegria, já começa com a perrengue, diretor, meu Deus, ele vai me deixar louca hoje. Gente, eu quero mandar beijo. Deixa eu aproveitar rapidinho pra mandar um beijo, porque Marcela, nossa querida Marcela lá do comercial, me deixou um mandado. E nesse mandado eu preciso mandar um beijo. Um beijo, cadê a foto? Já tá aí, gente? Mandaram a foto? Um beijo pro Valdir. Amanhã é aniversário do Valdir, Hipermemo, e a Marcela pediu que eu mandasse um beijo muito especial pra ele. E Valdir, olha, um beijo muito especial pra todo mundo da equipe. Tô esperando a foto. Até que a foto chegue, a gente vai cantando parabéns. Parabéns. Cadê o parabéns, Carlinhos? Cadê o parabéns, Ricardinho? Não? Não tem? Pra você! Olha aí, ó. Nesse dia do seu aniversário, o único presente que a gente pode dar pra você é Hipermemo, viu, Valdir? Um grande beijo pra você, de toda a equipe aqui da TV em Tempo. Nosso anunciante tem que ganhar beijo especial. Um beijo também lá do comercial, da Marcela. Valdir Lourenço. Valdir Lourenço Hipermemo. Mais ou menos assim. Parabéns, muita alegria, muita felicidade, muito sucesso, tá? Muito sucesso pra você, muita alegria, muita felicidade, muitas vendas, muita gente tendo qualidade de vida com o seu produto, muita gente melhorando aí as dores, artrite, artrose, tudo que tiver aí pra poder ter mais qualidade de vida com o Hipermemo. Um grande beijo pra você, Valdir. Hã? Namoro? E o namoro vai ter com muito namoro na vida, porque se não tiver namoro na vida, não tem alegria, né? Parabéns, felicidade. 11-1, e você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade, vamos saber o que a gente está preparando para você? Interior agitado, viu, minha gente? A gente vai trazer as notícias da capital e do interior, e a gente já começa hoje com as notícias de Parintins. A polícia investiga dois vídeos de uma suposta cobrança de traficantes no município. Olha aí a situação de quem se mete com o tráfico de drogas. Olha só aí a tortura. Olha a tortura. Gente do céu, não, Ivan. Olha só, a gente vai trazer para você que tá aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade. Foi divulgado esse vídeo e a polícia vai... Ai, menor de idade também. Olha só, gente. Olha só isso. Zona Sul da cidade. Gente do céu, que agressividade. Isso é tráfico de drogas. Isso é droga, isso é tráfico de drogas. E a polícia vai tentar identificar quem são essas pessoas que aparecem nesses vídeos. O Tadeu de Souza vai trazer pra gente as informações. Nós vamos trazer também pra você que tem do outro lado a denúncia de Manacapuru. Em Manacapuru teve operação da Polícia Civil com mandados, com cumprimento de mandados de prisão e de busca e apreensão. A delegacia especializada em roubos, furtos e defraudações, sob o comando do doutor Adriano Félix e toda a equipe lá da delegacia especializada, estava fazendo essa operação para trazer mais segurança para o interior do estado. E a gente está trazendo para você várias delegacias, várias especializadas, né? Acompanharam aí essa operação de hoje, uma operação da Secretaria de Segurança Pública, juntamente com a delegacia do interior. E em Manacapuru, esse aí é o resultado, olha, das apreensões que vocês vão acompanhar hoje no programa. E tem mais também. A polícia apresentou hoje o suspeito de matar um cabeleireiro na última segunda-feira no Distrito Industrial. A polícia respondeu rápido para a sociedade nesse caso, como é sempre, viu, gente? A gente não pode deixar de comentar isso aqui. Sempre que tem esses casos aí de grande repercussão, a polícia trabalha incessantemente para poder trazer rápido a resposta. Trazer rápida a resposta. E parece que tem um adolescente envolvido também nesse caso. Vamos trazer também para você que tem do outro lado, a Vigilância Sanitária intensifica fiscalizações a açougues, supermercados e comércios, principalmente em bairros afastados da cidade. Ainda é resquício da Operação Carne Fraca. Você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, acompanhou a notícia nacionalmente, onde diversos frigoríficos estavam sendo ali investigados, e inclusive com corrupção de funcionários do Ministério da Agricultura, que eram, de certa forma, comprados para poder deixar passar carnes alteradas e impróprias para o consumo. A gente também vai trazer a denúncia da comunidade. Hoje a denúncia da comunidade vem da Fazendinha. Nós fomos até a rua Andorinha para poder ouvir a denúncia da comunidade, ouvir as reclamações, ouvir a insatisfação da comunidade. Comunidade essa composta, obviamente, por diversos moradores que pagam seus impostos. E segundo informações da nossa equipe de reportagem, lá tem uma série de tubos de concreto que foram deixados no local, lá na rua, com uma obra inacabada e tem trazido muito aperreio
para o pessoal que está lá morando na comunidade Fazendia, na rua Andorinha. Esse é o nosso programa da Comunidade 114. O Agora desta sexta-feira já começou. Sexta-feira a gente já pensa logo em almoço, né? Vamos almoçar fora, pessoal pensando no fim de semana. E no fim de semana não pode deixar de ter a Peixaria do Almirante. Olha aqui, ó. Peixaria do Almirante. Lá na Peixaria do Almirante, você encontra esse peixe no escabeche, pirarucu com molho de camarão. O que mais que tem? Ai, que delícia! Caldeirada de tambaqui. A gente tem também essa banda de tambaqui com banana frita, esse vinagrete delícia. Carla Alencar, um grande beijo para você e toda a sua equipe que trabalha. E essa vista, para tudo, volta lá. Aquela vista da Peixaria do Almirante vale por tudo. Se você fosse para lá, né? Só para olhar essa vista já valia a pena. Só para olhar essa vista, mas olhar essa vista e ainda comer um dos melhores peixes da vida não tem igual. E isso tudo você encontra na Avenida Padre Cabaleiro Martins, lá no Santo Antônio, na Peixaria do Almirante. É o nosso Agora Premiado de hoje, viu, minha gente? 3307-3950. Você liga, participa e quando eu disser alô, você não vai dizer alô, você vai dizer Peixaria do Almirante. O quê? Repita! Peixaria do Almirante? Fica ligado e fica esperto aí, viu? Hoje também tem muita festa, hoje também tem muita música gospel, muita adoração. Hoje tem Jesus, como diz o Cristiano Loureiro, Jesus Live. É hoje, roda aí pra você ver. No dia 24 de março você tem um encontro com o amor de Deus no Jesus Live. Um festival de louvor e adoração cheio da presença de Deus e do mover do Espírito Santo. Fernanda Brum e Juliano Son estarão conosco no pódio da Arena da Amazônia para juntos exaltarmos o Rei dos Reis. Compre seu ingresso no Shopping da Bíblia, nas lojas Asia Fashion dos Shopping Suma Uma e Amazonas e no shoppingingressos.com. Realização Êxodos, Produções e Eventos. Sabe quem vai estar lá? É o Juliano Son. Juliano Son vai estar lá e vai estar aqui também. Ele chega às 11 horas e já vem direto aqui pro programa da comunidade para conversar com você que tá do outro lado. Então fica esperto você aí que vai poder participar com a gente aqui ao vivo do Juliano Son. Ele já deve ter chegado, ele deve estar vindo para cá, daqui a pouquinho ele desponta aqui no nosso programa da comunidade. O voo estava previsto para chegar às 11, deve estar pegando a mala ali, pegando a bolsa para poder vir para o show e daqui a pouco a gente vê aqui o Juliano Son, que vai estar hoje lá no Jesus Live na Arena da Amazônia. Fica ligado você que tem do outro lado. Aí, ó. Perto de você. Hoje aqui no programa. Fica ligado você que tem do outro lado. E hoje também tem muita coisa legal. Hoje também tem... Você lembra da Marcelina, que é aquela atriz Ana Zimmermann, do Carrossel? Olha só o recado dela aí. Roda aí o recado da Marcelina, roda aí. Princesa de Manaus, eu tô chegando. Dia 25, às 2 da tarde. Espero todas vocês pra nossa tarde de princesas. Amo muito vocês e quero ver todas lá. Nós vamos nos divertir, tirar fotos e fazer muita coisa legal. Um grande beijão, espero todos vocês. E a gente vai ter um dia de princesa amanhã, a partir das 2 ela vai estar aqui. E a gente também tem promoção pra você que tá do outro lado. Rapidinho, olha aí, ó, um dia de princesa. Sabe o que a gente tem? A gente tem ingresso para esse dia de princesa que vai acontecer lá no Teatro Manauara, no Manauara Shopping. Tá aqui, ó. E para participar é fácil. Pega logo o celular. É uma tarde de princesa. Pega logo o celular, faz essa selfie aqui, a selfie com as fotos que estão aparecendo. Você vai fazer uma foto, você vai ter uma tarde inteira para aprender a ser princesa. Vai aprender todos os truques e macetes para poder ser princesa. E para você que é telespectadora do programa, olha o que a gente tem para você aqui, um ingresso para essa tarde de princesa que vai acontecer lá no Manauara Shopping, tá? Fica ligado. E tem que ficar ligado para poder bater a foto, viu, minha gente? Tem que bater a foto. A gente tá cheio de ingresso hoje aqui no programa. Tô vendo ali um monte de ingresso ali na minha lateral aqui do Jesus Live. Fica ligado que a gente tem muita coisa para você que tem do outro lado. É dica agora, diretor. 11:09, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, já pode começar a mandar suas fotos para a tarde de princesa. 3307-3951 e 3307-3952
É o nosso telefone para contato, para você ficar muito bem informado e fazer a sua denúncia também. O que está acontecendo aí na sua casa, na sua rua, no seu município? Pode mandar fazer a sua denúncia também pelos nossos telefones. E o nosso WhatsApp é aquele número em que você fica esperto mandando vídeo, mandando foto, fica ligado com a gente hoje aqui no programa. Então, para ficar muito bem informado, para ficar ligado aqui no programa, 991-537959 é o nosso contato para você mandar sua foto. Agora, para você que está aí do outro lado, quer fazer denúncia, 3307-3951 e 3307-3952. Envia fotos, vídeos, denúncias para o nosso WhatsApp, 11 horas e 10 minutinhos. Você que está aí do outro lado acompanhando a gente vai para um rápido intervalo. Daqui a pouco a gente está de volta, não sai daí não.